Κόρη. Oh, βαχέχμενο. Νούνες χέντε. Κεραμπνέον δία. Ωρα Μόριας παρασκευά. Οι, της μείζωνος αυκοσύνης. Νούνες, παιδε. Τι συμβάν, παιδες. Λέξον, λέξον. Μόριας παρασκευάσματα του δανεστή. Τι πλέον, μέλους η ουρά. Wow. Esta área é restrita. Thank you.
ofereça recompensas a informantes, mas não confie neles. Nunca se pode confiar neles. Na verdade, meta o açoite depois de nos contarem tudo. Pode deixar, senhor. Por que você me arrastou para a Terra dos Mortos? Por tentar matar minha mulher? A puta da sua mulher é uma assassina! Deliberada e cruel. Cumpri o meu dever como Philactai. E por isso, você tomou a minha vida. A sua vingança está acima da lei, Medjay. Pois saiba que os Philactai vão te perseguir. E eles terão sua vingança. Que o oculto caminhe ao seu lado. O senhor Duduat aguarda. Mas... quê? Que gentileza. Muito obrigado. Forte demais. Desgraça! Bênçãos a você. Qual é o seu problema? Me dê uma ajuda aqui! Morte aos Tolemaites! Por que raios achou que sobreviveria? Ah!
Que gentileza. Muito obrigado. O que houve agora? Vou estripar você! Chamarei as tropas! Chega, porra! Obrigado. Bênçãos a você. Merda! Esse filho da puta! Você devia ter ficado longe aqui. Forte demais. Alarme! Aqui! Aqui! Ah. Você não tem chance. Devia ter fugido enquanto ainda podia. Quem atirou? Fujam! Vou estrear! Nenhuma ajuda aqui! Você não vai escapar! Morte aos ptolemaicos! Preciso ir embora daqui! Merda! Esse filho da puta! Bênçãos a você. Que gentileza. Muito obrigado.
não vai escapar! Άνθρωποι νουν απολέσει ιδιώτης. Οράν βούλινοι μηχανάστε ή να εξέλθεις. Ο γαλός, έβρι! Μουρίας παρασκευάσματα του τα εστίν. Ιδιώτην! Ελάβνη νούκη, γνωστής! Idiotin! Idiotin!
Está calmo hoje. Não tá sabendo? Está calmo hoje. Não tá sabendo? O Eudorus foi para as termas. Ah, é verdade. O palácio é muito mais agradável sem o Eudorus reclamando toda hora. Os guardas são vigilantes aqui.
De mim. Pega, morra. Huh?
parece importante. Trancado. Esses são os aposentos do escriba real. Uma escada? Uma chave. Documentos oficiais. O baú pertence ao próprio escriba real, Eudoros. Um fundo falso? Uma carta? Prezado Ibis, o farol permanece obediente e é nosso fantoche para tudo que vier. Haja com cuidado em Siwa. O assassinato da garça foi só o primeiro. Dois dos nossos aqui em Alexandria também foram mortos. Entretanto, a situação está sob controle. O Gennadius está empenhado em interrogar o populacho. Saudamos seus esforços, Ibis. Então vamos. Marcado com o selo da serpente. A serpente é o Eudoros, o escriba real. Aya mencionou que o escriba real vai muito para as termas. Eu vou matar esse Neketiadet do Eudoros lá. Thank you.
sei o quê. Glórias para as que vás madaduram este. Para que, menor? Nunes, rede. Ei, o galo! Uou! Idiodi! É lavni nui, nos dimeisonos afrosinos. Disimban, pedes! Lexon, Lexon! O Aristo vai levar Eudoros ao tribunal por plágio? Não. Eu estava passeando pelas docas e ouvi isso da mulher do Aristo. Da mulher? Ela fica toda dramática por conta de bobagem. O Eudoros roubou um parágrafo inteiro do livro do Aristo sobre o Nilo. O Ciro não sabe escolher seus cavalos. Já viu a mulher dele? Adoro passar aqui. O prédio em si vale a viagem. Olhe como esse teto é amplo. Simplesmente divino. Eudoros está aqui de novo? Tenho pena dele.
A doença de pele dele nunca para de incomodar. Tudo aqui está ao seu contento, senhor? Melhor não chamar a atenção aqui. Que os deuses te amaldiçoem. Por que você quer me matar? Você matou meu filho diante dos meus olhos! Você é um tolo. No tempo de Siwa! Aquele buraco miserável. Não tive nada a ver com aquele desastre. É tarde demais para mentiras. Anubis, aguarda. A morte da serpente vai valer o sacrifício. A serpente? A serpente nunca morrerá. Filho de Apep, o senhor Duarte aguarda. Quanto sangue! Mas ele era tão lindo! Eu adoro os pobre alma! Repórter! Que? Ainda não. Quiere, de gratis. Nunca los dejo.